Fala galera, beleza? Aqui é o Nuno Cardoso de 4 Trix e hoje eu estou aqui para mais um vídeo de xadrez com o seu jogador profissional de xadrez. Mas ainda sou iniciante, como assim? O xadrez, nós temos várias coisas, né? Como chess.com, que eu jogo, né? Então, esse daqui é bom, chess.com. Então, eu vou te mostrar, né? Eu vou dar para o Magnus Carlsen 31 peças de cada um. Daí no final vai ser 32. Então, vamos lá para o vídeo. Deixa eu ajustar minha câmera. Ok. Primeiramente de tudo, vou dar para o Magnus Carlsen 31 peões. Então vamos pegar aqui os peões. Agora vamos pegar um bot. Magnus Carlsen, né? Pega aqui o Magnus Carlsen, não esse máximo. Aqui, ó. Mestre. Não é criadores, não. Melhores jogadores. Aqui o Magnus Carlsen. Então. Vamos lá, tá um monte de peão. O que é esse peão? Era grátis. Será que eu vou ganhar, Magnus? Esse cavalo não tava grátis. Vamos lá, rocar. Levar esse peão pro ataque. Bispo. Olha lá. Vai, volta aí. Pega o bispo, ele tava grátis. Perdi minha dama. Agora essa torre vai aqui. Como o Magnus Carlsen. Grátis. Até continuar movendo o rei. Puxa. Vamos lá. Será que vai fazer um checkmate? Vamos ver, né? Olha lá, promoveu. Cheque. Checkmate. Magnus Carlsen ganhou. Então, agora vamos dar agora para o Magnus Carlsen. Vamos dar para o Magnus Carlsen 31 torres de cada. É rock infinito. Vamos lá, praticar contra o computador. Não é esse. Vou pegar aqui o Magnus Carlsen. Então, lá o atleta, criadores. Que é o melhor jogadores. É o Magnus Carlsen, é bom. Então, E4. Responde 4. Olá. Poderia ter feito F3, mas daí bispo protege o cheque. Bispo não pode voltar. Aí, cheque. Mas se eu mover esse bispo aqui, vai bloquear o cheque, mas daí é torre, né? Então, como é cheque? Como é duro um cheque? Cheque mais. Agora vamos ver 31 cavalos de uma vez. Não vai ser tanto cavalo. Daí o final vai ser 32. Vamos tirar esses cavalos. Esse cavalo aqui. Agora tá pronto, né? Vamos
próximo. Magnus Carlsen. Ele é um jogador bom. Sei que é o Magnus Carlsen. Sim, então vamos lá. E4. Defesa. Ai, ai, um cheque. Caveta do cubo. Não dá pra bloquear. Vai ter que andar. Checkmate. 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 Agora vamos dar para ele bispos. Dessa vez vai ser um monte de bispos. Vamos trocar os cavalos por uma reforçada. Um bispo. Vamos praticar contra esse computador aí, Magnus Carlsen. Vamos lá, bispo. E4. Deixa eu ver. Me cheque no mate. Não dá pra bloquear o cheque nem pegar esse bispo pra mim. Então, como? Então, melhor. Ó, tem. Ok, poderia ter fizeto E3, sim. Era grátis. Mas daí? Esse cara. Então, né? Aí eu pego esse bispo grátis. Aí, o checkmate é E3. Se eu fizesse E4, daí esse bispo ia lá e fazer checkmate. Ó, se eu movesse assim. Foi doido. Agora vamos dar 31 damas. Vamos lá. Toma um monte de dama. Vamos lá dar as damas pro Magnus Carlsen. Mano, é muita dama. Que o Magnus Carlsen deve ganhar fácil. Magnus Carlsen deve ganhar bem fácil. Abertura do peão do rei. Ok, se eu tivesse feito esse cavalo H3, ia ser bom. Cavalo H3. Mano, checkmate. Tá queimando no sol. Então, agora vai ser o final. 32. Hey. Quer tentar jogar? Não, Luiz. Daqui a pouco eu jogo. 31. Tá enxergando? Vamos ver o que vai dar, né? Com 31 reis pro Magnus Carlsen. 32 reis. O que? O que vai dar com 32 reis? 32 reis com Magnus. E o rolo? Então, mortal. E 4 cheque. Cheque duplo. Thank you.
Aqui é pra vocês. Está com pilha. Capturei um monte do rei, de rei no Magnus Crossing, mas é tudo mentira. Já parece rei. Meu Deus. Você comeu todas as pecinhas dele, menos esse rei aí? Hã? É? Menos esse rei aí? Por que tem um monte de rei aí? E três cheques. Ok, vamos ver qual é o movimento ideal. Cavalo F3, yeah. Então é um cheque duplo. Um cheque duplo. Então, os cavalos movem L. O melhor movimento fosse E4 cheque. Que daí esse cara em cheque. Daí é cheque duplo, triplo. Daí seria um cheque. Isso aí, seria um cheque duplo. Então, um faz um cheque duplo. E esse bispo faz cheque. E aí, esse cavalo poderia mover aqui. Ele também faz cheque duplo. Ou daí a dona poderia ele fazer um cheque duplo também. Ou daí esse peão aqui. Olha lá. Então, como é? Esquisito. Daí o Magnus Carlsen não tem nenhum movimento disponível para E4 cheque. Que daí esse rei aqui fica em cheque. Por causa do bispo, né? Não sei por que, que esse daqui fica em cheque. Então, vamos jogar lá. Não sei. Então. Então, é esses dois reis que ficam, já que esse rei aqui. Então, né? Daí... Magnus Carlsen tá pensando pra caramba. Beleza. Eu vou te mostrar o que que tem dentro desse aqui. Pra iniciar então, galera, esse foi o vídeo. Se você gostou, deixa o seu like e se inscreva aqui no canal. E tchau!